Mercedes-Benz Axor 2544 2018. Vou mostrar um pouquinho mais esse 6x2 aqui nos detalhes e vamos começar já pela cabine. Além de ser extremamente grande e muito espaçosa, o estado de conservação é muito bom. Pouquíssima coisa de detalhe, retoque. Pneus dianteiros são novos, com um pouco aí mais de 40% de borracha. Estrutura do chassi todo original, parte de trás de cabine como sempre, barulho ligado direto do motor, tanque lateral, pneus de tração reformados sem uso, pneus do truque lisos reformados também sem uso, calçadinho de pneu, alinhamento, cabine e chassi, quinta roda em perfeito estado, cavalo de bolsa, pneus lado direito também no mesmo estado de zero, ele tem um tanque suplementar do lado de cá, esse vermelho da Mercedes é muito bonito, chama atenção demais. Agora ele lá por dentro. Estofados em estado de zero. Detalhe aqui no bracinho do câmbio. Manopla padrão dos automáticos da Mercedes. Isolamento de cabine, dá pra ver aí, porta fechada, quase não houve nada aqui dentro, painel todo cravadinho, o plástico aqui, a higienização, ele é equipado com ar-condicionado, porém ele tá só ventilando, provavelmente tem que conferir o gás dele, painel de instrumentos, quilometragem original, por cima ele tem alguns armários, teto e o interclima. Detalhe para esse volante que é muito top, quase que eu esqueci, vidro elétrico e retrovisor elétrico.